fraca, fazendo meu corre. Batalha em batalha, seguindo e vivendo um milhão de derrota. O aprendiz não morre, se esse é meu ano, eu tô acontecendo. Eu vivi pra ver isso, dar de base, dívidas, respirar música. Solan Rouge num tapete vermelho, minhas referências na primeira fila, todas me assistindo. Certo, daquele modelo. Levanta a mão, Apolo vai chegar no trap matando os moleque aqui na disciplina. Sabe qual é o pior de tudo, mano? Cês combina a roupa e combina as rimas. Lá fora você tá combinando, cê sabe que agora eu já mato no truque. Mano, esses caras é fashion week, só que eu mato comédia, marco look. Não marco com Jack Luke, eu sou seu truque, cê tá ferrado. É que aqui não é grifari, só que aqui o do é sincronizado. Tá ligado? É assim que depois cê bebe corote. Acabou a batalha, eu matei esse trouxa, por que minha arma foi só headshot? Cala sua boca, meu mano, cê sabe que agora você é um moleque. Cê quer falar de corote, cê toma no pote, eu sou Floyd, é do bairro de rap. Aê, cê já tá fudido, cê é bebida, cê sabe que você vai perder sua vida. Porque o repel sempre chega com as mesmas rimas, mano, é tudo repetida. É um barril de rap, igual o Floyd hoje tá solo. Me diz, cadê o Yankee? Responde, cadê o Apolo? Que eu não tô mais vendo, sabe, é mó veneno. Pensei que cê rimava, suas palavras é só pequeno. Cadê o Apolo e cadê o Yankee? E cadê o repel que é um fudido? Eu também pergunto, cadê o skate do Matheus e cadê o corpo do Amarildo? E aê, maluco, cê vai apanhar. Você sabe as ideias, eu vou elaborando. Você tá fudido, não tá rimando. Por isso pra você nunca que passa um pano. É por isso que é a sua vida, percebo que é um interlúdio. Me diz quem matou Marielle, me diz onde tá o corpo de Elisa Samudio. Me fala onde tá essa coisa, sabe, agora complica e tá orgulhoso. Isso complica no mundo que é um vagabundo e nada duvidoso. Cala a boca, onde tá a Elisa Samudio? Eu sei, o Bruno foi cuzão nessa treta. Ela tá no corpo do animal que usou pra fazer mal aqui no planeta. E você tá fudido, cê não vai entender, sabe que cê é cuzão. Sério que você quer falar da Samudio, é Bruno, você tá gordinho, comeu macarrão. É o macarrão, você pediu socorro. Cadê Elisa? Ele caiu no conto do cachorro. Aê, entende? Que você já tá errado. Elisa ainda tá viva, é só você que é disfarçado. Tem, tem, tem. Barulho pra esse primeiro round. Barulho, barulho somente para quem gostou da rima do Apolo. Barulho, barulho para refrão. Só pra confirmar, Apolo! Refrão! Apolo 1-0, chega pra cá 90, chega pra cá, Trox! O clássico, hein? Ei, é só os índios mais pesados da tribo que incendeia. Isso é batalha! Isso é batalha! É só os índios mais pesados da tribo que incendeia. Isso é batalha! Isso é batalha! É só os índios mais pesados da tribo incendeia. Entende que cê pede que é batalha da aldeia. Só que sua rima não é inovadora. É os índios mais pesados que derruba Harry Potter da vassoura. Rima feia, o que que tem Harry Potter com uma aldeia? Mano, eu acho que cê tá ficando meio tantã. Então pode pedir conselho e me chama de xamã. Te chama de xamã, só que cê não é xamã. Entende que eu faço freestyle até amanhã. Na verdade a rima se assemelha. Ele fala merda, apaga a música, você é o feat dele. Pensa no detalhe, mano, foca mais no seu contexto, esquece a punchline. Isso que tá acabando com o seu freestyle no Brasil. Eu acho que seu nível é infantil. Isso é engraçado desses MC que vem rimar. Ele quer dar aula de voar e começou a engatinhar. Aê, aprende e abre sua mente pra depois fazer. Entende que eu vim matar você. Cê sabe que cê é um cabaço, não importa como você anda, sim a consistência dos seus passos. Irmão, isso que eu tô falando, deixa eu falar, não adianta correr muito e lá na frente parar. E depois eu que decoro, aí cê toma no globo. Essa rima é de 1900 e pop novo. Aê, sabe que esse é o desespero, sua rima é de 1900 e pop com cabelo. Não lamenta, zoou o Bob legal, mas a batalha é com 90. Porra, demorou, essa rima é de 1900 e pouco. Só que ninguém nunca escutou. Cadê? Muito obrigado, Liberdade cantou. Aí, por ordem de quem começou o segundo round, muito barulho pras rimas de Dox. Família, quando não gritar, palminha, por favor, respeita a MC, beleza? Muito barulho pras rimas de Dox. Valeu. Muito barulho pra cima de 90. É isso. 90 e a Paula, próxima fase. Muito barulho pra Dox e Refel, hein, rapaziada. Pra Dubai. Pra Dubai.